Oi, gente. Quando a gente tá viajando num carro e nesse carro é nossa casa, no dia a dia a gente vai descobrindo coisas que a gente precisa fazer para tornar nossa vida mais prática. E hoje eu vim aqui mostrar para vocês pequenos detalhes que a gente fez no carro, mas que a gente vai ajustando de acordo com as nossas necessidades e vai ficando tudo mais prático e mais organizado. Então vamos lá, que eu vou começar da cabine, mostrando lá tudo que a gente fez. Uma das coisas importantes que a gente fez foi esse painel de macramê. Ele divide a cabine da casa e ele é muito importante para quando a gente está viajando. Porque o que a gente notou é que quando a gente parava para abastecer, parava em algum lugar, as pessoas ficavam de lá de fora muito curiosas, olhando aqui para dentro. E isso às vezes incomodava um pouco, porque é tipo assim, tira um pouco da nossa privacidade. Então eu fiz isso e ele é removível. Então quando eu tô parada, normalmente eu não uso ele e eu coloquei agora só para mostrar para vocês. E eu só uso quando eu tô em viagem. Outra coisa que eu fiz essa semana, foi colocar essa madeirinha aqui. Tem alguém varrendo ali, tá me incomodando esse barulhinho de gente varrendo. Essa madeirinha, ela sai eu coloco. Ela serve para duas coisas, para pirata passar por aqui, ela gosta de deitar ali à noite. E quando tá viajando, ela gosta de ficar olhando lá do lado de fora. Então ela deita aí, fica do meu ladinho olhando. E fica bem prático. Vou aproveitar para falar que muita gente me pergunta de pirata onde ela faz o cocozinho dela. Então, essa caixa de areia, ela fica aqui na frente do meu banco e ela sempre usa a caixa de areia. A gente tem uma amiga em Fortaleza, a Arismar, ela me deu esse tapete verde. Acho que eu já até comentei isso em outro site. Em outro site, em outro vídeo, que é muito bacana porque quando o pirata mexe na areia, ele não cai aqui embaixo. Aqui atrás dos bancos ficam as cadeirinhas de Brad e de Jujuba. Gente, por que esse homem não para de varrer? É ali, ó. É ali naquela casa. Não varre, varre. Nem sei se está dando para vocês escutarem, mas a mim fica incomodando. Mas vamos lá. Aqui são as cadeirinhas para quando eles estão viajando. O que é que estava acontecendo? Na cadeirinha de Jujuba, pirata gostava de ficar junto dela e aí dona Jujuba ficava rosnando. Aí eu peguei dois cestos e improvisei, ó. Amarrei bem justo com aquela fita de fazer lacre e coloquei embaixo. Eu uso para guardar alguma coisa. Nesse caso aqui tem cerveja. E coloco o cinto de segurança em Jujuba. O cinto, a guia dela, coloco ela aqui. E aí às vezes ela vai do meu lado e fica quietinha e não fica irritando a gente na viagem. Bem, vamos lá. Eu ainda não estou acostumada com isso de gravar na rua, com muito barulho, né, minha bebeca? Então, comprei essa mesa. Ela é muito legal porque a gente pode levar ela lá para fora e pode movimentar. Ela é pequena e não ocupa muito espaço. Pensei que quando eu fosse viajar eu ia precisar desarmar, mas não precisa. Fiz aquele cordão ali, eu prendo ela aqui e boto ali do outro lado, ela vai bem firmezinha. Eu, como gosto de um arranjozinho em cima da mesa, eu coloquei aquela fita adesiva dupla face aqui, porque a gente bota em qualquer lugar, pressiona e durante a viagem ele não corre. E aqui, enquanto a gente está parada, é coisinhas que a gente usa muito e eu fiz esse coisinha de coração só para ter um lugarzinho para guardar. Também fiz essa fruteira.
Ela tem um inconveniente. Às vezes ela é chata quando a gente está sentada aqui, às vezes é chato quando a gente quer conversar com alguém que está ali na porta. Mas, na maior parte das vezes, ela é bem útil para guardar frutas. E como o limão, ele sempre ficava caindo pelos buraquinhos, aí eu fiz uma menorzinha pro limão, que fica os dois, ó, encaixados aqui. É muito bom para botar laranja, abacaxi, abacate, fica bem prático. Ah, nas janelas, não sei se eu já mostrei, aqui é o arranhador de pirata. Esse é o lugar que ela mais gosta de arranhar. Então eu prendi a corda aqui. E aqui em tudo tem tela. Então eu fiz uma tela dupla. Acho que eu já mostrei isso, né? Que a gente diz coisa que abre e a cortina fecha para dar privacidade. Acho que eu mostrei isso em outro vídeo. Mas eu sou muito lesinha, né? E aqui também tem tela. Aqui na cozinha, quem viu o primeiro vídeo do motorhome, aqui era um ar-condicionado, aqui um micro-ondas. Duas coisas que eu não usava. A primeira coisa que eu fiz, tirei o ar-condicionado e transformei isso aqui num guardador de mantimento. Obrigada, moto. Isso aqui eu fiz improvisado e até hoje não consertei. Agora, recentemente, a gente tirou o micro-ondas, porque eu usava o micro-ondas só pra guardar prato, que ele caía muito. Então, ficou assim, ó. Coloquei isso aqui preso para colocar os pratos em pé. E aqui eu posso guardar um monte de coisinha, ó, doce, biscoito, leite, coisinhas que a gente usa no dia a dia, aquelas liquidificador, todas essas coisas que tava ficando muito amontoado, muito. E aí liberou mais essa parte daqui que eu guardo óleo, café, vinagre, essas coisas, e ficou bem mais organizado. E aí eu também resolvi trazer os talheres para cá. Bem, esse porta-tempero todo mundo já viu. Isso aqui é um mini cachepô que eu fiz para colocar folha de louro, que disse que é bom folha de louro na cozinha. Isso aqui é uma casca de amêndoa que eu achei na praia. Aí eu coloquei aqui. E os talheres eu tava achando muito ruim onde estava. Então peguei vidrinhos de azeitona, fiz capinhas e coloquei os talheres aqui. Seis de cada, que é o suficiente pra gente. Aqui, ó, eu coloquei pregadores. Esses pregadores aqui, gente, é para secar pano de prato. Eu penduro uma ponta aqui, como aqui sempre bate muito sol, o pano de prato seca rapidinho. Isso aqui foi um cipozinho que eu achei, trancei e coloquei aqui para ele secar, para eu fazer um filtro do sonho. Aqui também tem tela e no mesmo esquema de lá, ó, com a cortina. Deixa eu ver o que é mais que eu fiz. Ah, isso aqui que antigamente eu colocava as frutas, eu transformei em lugar de colocar pão e biscoito. Então, ó, aqui tem uma vasilhinha, coloco um paninho, coloco o pão aqui dentro e cubro para ficar fresquinho. E aqui tem biscoitos. Esse doce tá aqui, mas ele nem é daqui, ele é lá de cima. Uma outra caixa que eu coloquei para colocar coisas que a gente precisa de vez em quando, ó, saquinho para os cachorros, como é isso aqui que eu esqueço o nome desse negócio, alicate, tesouras, essas coisinhas, e esse outro aqui que a gente guarda também coisas que a gente vai precisando no dia a dia, para ficar tudo bem prático. E aqui, como vocês já devem ter visto em outro, foi uma prateleirinha que eu coloquei para colocar minhas coisas de trabalho. Fica prático para tirar, para colocar e não me dá trabalho. Então, acho que aqui pela sala. Ah, eu também fiz esse baú. Já mostrei, gente. Tô tão em dúvida se eu mostrei ou não. Esse baú, ele tem minhas coisas de artesanato, ó. Tudo arrumadinho lá dentro. Não vou abrir, não. Tudo arrumadinho lá dentro, então tudo de artesanato tá guardado aí dentro. E aí fica bem prático pro meu dia a dia.
Uma coisa que eu fiz recentemente foi colocar essa extensão aqui para eu deixar o meu modem da Claro sempre ligado, porque às vezes a gente tá andando e eu preciso ver se o sinal tá bom para eu trabalhar. Então ali do meu banco, eu já vejo se tá ligado. Ele tá desligado agora e a tomada vem e quando eu preciso eu ligo a tomada aqui. Então são coisas do dia a dia que a gente vai fazendo para facilitar. Deixa eu ver o que foi mais que eu fiz. Ah, um detalhezinho bobo. O papel higiênico no banheiro, como o banheiro é bem pequeno, sempre molhava, porque a gente esquecia de tirar. Então, peguei uma cestinha, botei um papel higiênico aqui na porta do banheiro. E falando em banheiro, eu fiz um varalzinho aqui, ó, que dá para secar roupas leves, calcinha, cueca, porque a janela fica sempre aberta. Coloquei um cestinho ali para colocar shampoo e ficar fácil na hora de tomar banho, bem no cantinho para não atrapalhar. E coloquei dois ganchinhos aqui. Esses ganchinhos, gente, são da Tecbond. Eles são muito, muito, muito bons, tá? E para colocar as vassouras. E aqui no banheiro foi só o que eu fiz. Tá, meu banheiro é feinho, mas não dá para colocar muita coisa aqui porque ele é muito apertado. Vamos aqui para o quarto. No quarto, como eu já mostrei antes, eu fiz essa prateleira. O jujuba, jujuba assanhada, ó o cabelo. Eu fiz essa prateleira onde eu coloco cestinhas com as coisas que a gente usa no dia a dia. Bijuteria, maquiagem, cremezinho, colírio, remédio da gente, remédio dos cachorros. E fica tudo bem prático, né? Tudo penduradinho nos seus lugares. Aqui tem uma cesta, que é a cesta de tranqueira. Fica a bolsa e tudo que a gente vai encontrando pela casa, a gente vai colocando aqui. Igual essas duas cestinhas aqui do lado de Aquiles, que vira uma bagunça. Ele vai enfiando as coisas aí. Ele vai ver e vai brigar comigo. E aqui, ó, eu fiz um porta-celular. Pra de noite, quando eu tô aqui deitada, que eu quero usar, eu boto o celular aqui dentro. Então, bem prático. E para encerrar, eu vou mostrar duas coisas importantes no carro que eu coloquei. Um é essa barra aqui, barra de segurança, pra gente se sentir protegido. Nunca vamos precisar usar. E o outro é um apito que fica pendurado aqui na porta do banheiro. Ah! Outra coisa que eu fiz, eu botei essa travinha aqui, porque quando a gente abriu o banheiro, a porta passava para lá, ó, a porta passava para lá, porque eu tirei a cortina daqui que só tava sujando. Aí eu botei essa travinha que segura a porta e ao mesmo tempo serve para segurar o apito. E aí vocês me perguntam: Margarete, para que tu quer um apito? Oh, gente, imagina a gente tá aqui, a gente ouve qualquer barulho estranho. Porque, por exemplo, a gente tá aqui na porta de uma pousada, mas a gente tá dormindo na rua, na porta, mas na rua. A gente ouve qualquer barulho estranho. O que é que a gente faz? A gente pega esse apito, o apito. Eu não vou apitar porque os cachorros detestam. Mas o apito é muito forte, muito forte. Então qualquer ladrão vai ficar com medo. Mas a gente nunca vai precisar usar, com certeza. Então, é isso. A gente vai adaptando as coisas do carro de acordo com as nossas necessidades para que tudo fique sempre arrumado. Porque, gente, um carro desse pequenininho, se você deixar bagunçado, vira um caos. Então, tudo tem que estar sempre bem organizadinho, bem, tudo nos lugares. Para vocês terem ideia, vou mostrar duas coisinhas para vocês importantes. Eu tenho esses dois baúzinhos que eles ficam aqui, um embaixo desse banco, outro, ou atrás desse banco, outro atrás daquele. Nesses baúzinhos eu tenho coisas que eu preciso no dia a dia. Coisas que a gente vai precisar e não tem que descer e ir lá fora no bagageiro do carro pegar.
Nesse aqui eu tenho, ó, estilete, chaves, aqui kitzinha de chave de boca pequenininha, fita adesiva, fita crepe, fita isolante, fita daquele negócio de botar em torneira, fio de nylon, espátula, tudo fica aqui, fácil, coisas que a gente usa muito. Aqui nesse outro eu tenho minha maletinha Tech Bond, onde eu guardo coisas que eu vou precisar no dia a dia, silicone que eu coloco nos adesivos. Tem vários, eu recebi agora vários tipos de cola diferente, de couro, de móvel. Eita, tudo de couro não, isso aqui é de móvel. Eita, vários tipos. Por que tanta de couro? Ah, de móvel. E araldite, cola de silicone, cola instantânea. E tudo isso que a gente vai precisando no dia a dia para colar uma coisinha ali, colar uma coisinha aqui e salva a minha vida. Então, eu guardo esses baúzinhos aqui bem fácil. E para finalizar, óculos, ele tava ficando muito bagunçado, a gente não tinha lugar certo. Então, eu coloquei pregador aqui do meu lado, os meus óculos. Do lado de cá, os óculos de Aquiles, ganchinho para chapéu e fica tudo bem organizado. Essa madeirinha aqui eu já tinha mostrado antes. E aí pronto, fica o lugar de cada coisa e não fica espalhado e a gente procurando onde é que estão as coisas, né? Então é isso, talvez para algumas pessoas, não gostei disso, ou não gostei daquilo. Gente, o importante aqui, nesse caso, é a gente gostar e trazer conforto e praticidade para a gente. Então, você pode não ter gostado da gente ter tirado o micro-ondas, mas a gente não usa o micro-ondas, a gente nunca usou em quase 6 meses de viagem. Então, para que o micro-ondas ocupando espaço, né? Então, mas não faz calor o ar-condicionado ele é limitante, porque só pode usar com a energia de fora ligada, tem que fechar todo o carro, e o ar-condicionado era aqui na sala, não era lá no quarto. A gente tem, ó, climatizadores que eles dão conta do recado tranquilamente. Então, pra gente, um ar-condicionado e um micro-ondas não era interessante. É muito mais interessante o espaço que a gente está usando. Deixa eu ver outra coisa que vocês poderiam dizer. Margarete, sei lá, qualquer coisa. Vocês têm que pensar, sempre que vocês pensarem, não gostei dessa forma, vocês têm que entender que é a forma que está ficando bom pra gente. Talvez pra você não seja interessante, né? Mas todos os dias eu sempre tenho uma coisinha para mudar, uma coisinha para organizar, e eu gosto de estar aqui dentro com o carro arrumado, então, e organizado. Eu quero pensar que uma tesoura tá ali e eu vou lá e pego. Quero pensar que uma cola tá ali e eu vou lá e pego. Não tenho que ficar pensando aonde que eu coloquei isso ou aquilo. Bem, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Clica em curtir, compartilha nas suas redes sociais e vai acompanhando a gente, que todo dia tem uma coisa nova por aqui. A gente está fazendo artesanato, a gente está viajando. Se você quer acompanhar nosso dia a dia, vai lá para o Instagram, que a gente mostra o dia todo tudo que a gente está fazendo, os lugares que a gente visita, e é bem dinâmico. Mas continua aqui também, porque o que eu mostro aqui dificilmente eu mostro lá no Instagram. Então eu procuro ter conteúdos diferenciados para que vocês tenham bastante conteúdo, bastante informação de tudo que a gente está vivendo. Tá bom? Um beijo para vocês e tchau!